ausente. Episódio 1. Consegue ter sede depois de ontem? O que você tem com isso? Oi. Vem cá. Você, meu nenê lindo. Papai, eu te amo muito. Eu também te amo, linda. Papai, vamos brincar? A gente vai sim, só que mais tarde, tá? Pelo menos faz a barba. E por que você não cuida do seu leite? Papai, você vai me levar na escolinha hoje, como me prometeu? É claro que eu vou, linda, tá? E não pode beber. O quê? Vodka. É claro, vem. É claro que ela estava falando disso. É grosseiro, entende? É grosseiro, né? Ai, nossa. O que que houve? Você ainda pergunta. Não tô entendendo. A sua mãe colocando a Maria contra mim. Eu tô cansado disso. Calma, tá? Sérgio, por favor. Você tá enganado. É claro que eu não tô. A Maria me culpa por tomar vodka. O que é isso, então? De onde ela tirou isso? Me fala. Escuta, Sérgio. Ela entende tudo. Sozinha. Vovó, o Fred estragou a minha pasta de dente de novo. Senta, senta. Deixa essa pasta de lado e senta. Pegue um guardanapo e limpe a mão. Oh, meu Deus. Por que estão brigando de novo? Porque meu papai bebe vodka. Maria, nunca fale de boca cheia. Meu pai também bebia. Não, Fred. O seu pai não bebia. Eu não me lembro nem um pouquinho do meu pai. Fred, você era muito pequeno quando ele morreu. Eu devo pra todo mundo. Devo pra você. O Sérgio tá gritando. Deve estar bêbado de novo, falando bobagens. Depois eu falo com a Lucila e vejo o que houve, tá bom? Ah. Vamos. Maria, tá na hora. Vamos chegar tarde. Vamos, amor. Levanta, tá bom? O Sérgio prometeu levar ela. Mãe, não incomoda ele, por favor. Nossa, como ele é delicado. Ele bebe e você aceita. Mãe, isso é um problema nosso, tá bom? Você vai buscar Maria de noite? Eu vou. Tá. Fred, volta pra casa depois da escola, mas entendeu? Mas, mãe... Eu disse pra voltar pra casa. Nada de terreno, barranco, garagem, entendeu? Bom... Nós temos que ir. Assim. Vem. Mãe, pega a Maria. Cuidado. Então vai. Mas o que você tem, Marina? Eu tô sem tempo. Já tá tarde. Eu vou chegar mais tarde à noite. Aniversário do Felipe, tá? Em que cidade faz mais calor que nas outras? Em Ho Chi Minh.
9 letras. Ro, tá certo, certo. Roji. A temperatura média anual é de 27 graus centígrados. É verdade. Ui, espera, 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 espera. Fica aí. Eu vou arrumar pra você. Mamãe, depois você vai me dar uma linda surpresa? É claro que sim. Claro que vou. Mas só se você se comportar na escolinha. Muito bem. É hora da gente ir. Tudo bem aí, Marina? Eu tô muito bem. Por que tá com os olhos vermelhos? Tava chorando? Eles brigaram. A Lucila vem e conta tudo. Sérgio, aonde vai correndo? Me ajuda a levantar. Minha perna dormiu. Me dá sua mão, tá esperando o quê? Isso, Sérgio. Ai. Sérgio, você é um homem bom, amoroso, compreensivo. Ah, mas a sua mulher é uma jararaca. Rosa, o que é isso? Eu falo o que eu quiser. Olha isso. Camisa suja, as calças sem passar. Isso é uma boa esposa? Não dá ouvidos a ela, Sérgio. Ela só gosta de reclamar. Seja duro com ela, Sérgio. Seja duro. Tá, eu entendi. Você é uma jararaca, Rosa. Uma jararaca. Mas é verdade. A Marina é uma mulher amorosa e muito paciente. Se meu marido bebesse como Sérgio, teria expulsado ele faz tempo. E você expulsou para outro mundo. Como você tem a língua afiada. Pois eu nunca gostei dessa Marina. Aham. E foi logo depois de ela brigar com seu Valentim. Mas vou repetir. Ela tinha razão. Deixa meu menino em paz. Ele é um bom menino. Ah. Ah. 10, 20, 60. Soube da novidade? Não. Vão juntar a gente com o departamento 118. Sério isso? Foi o que disseram. Por que despedem a gente e não eles? Porque a gente tá na periferia e eles no centro, perto dos chefes. É mesmo. É. E quanto ao Felipe? Ele vai se aposentar, mas nós não vamos. Vão pôr a gente na rua, é claro. Acho que já tem gente bastante lá. Nossa, mas que azar. Eu só queria comprar uma máquina de lavar. Mal dá pra viver com o salário do Sérgio. Achei que eu nunca mais ia ver a minha bicicleta de novo. Pega aí. Só um pouco. Mas você não pode. Ah, pequenas quantidades de álcool sempre fazem bem para a saúde. Mas vão mesmo fechar a gente? Ou é só uma piada sem graça? Ah, piada não é, com certeza. Então o que a gente faz? Não tem trabalho na vila. Bom, é mais fácil para Olga e para mim. Ah, querido. A gente se aposenta e você tem que ir para a cidade. Do que você tá falando? Ninguém vai me contratar. Vou fazer uma carta de recomendação para um banco bom. Eu tenho um amigo lá. Não posso. Eu tenho marido e filhos aqui. Não dá. Um brinde pela nossa equipe. Trabalhamos, trabalhamos bem, é verdade. Isso é por nós e nosso chefe. Aqui vamos nós. Por nós e nosso grande, grande chefe.
Disso não há dúvidas. Feliz aniversário. Obrigado. Ah, que delícia. Me desculpa. Ah, está delicioso. Alô? Oi, mãe. Mas que moleque. Eu disse pra ir pra casa depois da escola. Eu vou ligar pra ele. Mas que droga, Fred. Então, me desculpa, mas eu tenho que ir. Se cuide. É o Fred, ele não chegou da escola e não atende o telefone. Felipe, querido, eu sinto muito. Feliz aniversário de novo. Boa noite pra vocês. Cuide-se, tchau. Por favor, bem, não querida, se preocupe. Até mais. Já saiu. Ele falou um dia? Não disse. Pegou o salário e saiu. Ele estava meio mal. Meu Deus, espero que não tenha bebido. Por acaso viu o Fred por aqui? Não. Ele não atende. Cadê todo mundo? Ai, que clima ruim. O dia tá zoado, né? O Sr. é um egoísta. Ele ficou com a bicicleta. Tá bom, a gente compra outra. É a minha mãe. Vou ter que ir pra casa. Nossa, olha essa bike, cara. Caraca. Olha só esse banco. E os freios. Ah, demais. Demais. Incrível. Eu já sei como. Ganhar grana sem trabalhar. Como? Se eu disser, você também vai querer. Fala, cara. Maria, desce daí, vai cair. Não vou não, vovó. A gente vai brincar, né? Tá bom, vamos. Vamos brincar. Vem e fala pra mim. O que você fez na escolinha? Fala. Brinquei e desenhei uma infância feliz. E o que desenhou, hein? Eu, o que me mandaram. Desenhei o que o professor pediu. E fiz tudo bem direitinho. Ah, não dava pra inventar alguma coisa sozinha? Acho que não. Ah, filha. Você tem muita imaginação, sabia? Fala o que desenhou, então. A mamãe, o papai, o Fred e eu. Todos no escorregador. Esqueceu da vovó? Eu esqueci. Vovó, olha só como tá chovendo. Vai desenhar ela? É, você tava num banco da praça olhando a gente. Você inventou isso, né? É. Ah, menina, a gente pode fazer um barquinho. Tá. Oi, dona Marina. Boa noite. Oi, dona Galina. Sabe, faz tempo que eu queria falar do Fred. O que ele fez? Bom, ele atrapalha a aula. Tá sempre por aí conversando. Queria te dizer... Ah, que ele atrapalhou a prova na aula de russo. Sabe o que ele fez? Ele levou um rato branco pra aula e deixou ele escapar no meio da aula. Imagina o que aconteceu. Rato branco? Mas de onde ele tirou um rato branco? Não temos rato nenhum. Marina, pergunta pra ele.
Tá bom, eu vou falar com ele, tá? Ah, faz isso mesmo. Ele tá ficando um menino muito levado, sabia? Ah, tá, pode deixar. Até logo. Muito obrigada. Até logo. Tchau. Sim, pode pegar. Essa barra aqui, por favor. Obrigada. Boa noite. A gente se viu de manhã. É mesmo, eu esqueci. Inclusive, eu vi o Sérgio de manhã. Ele estava muito triste e saiu para beber? Tá trabalhando muito, deve estar cansado. Uhum. Como estava cansado ontem. Nem reconheci os vizinhos. Seja dura com ele, Marina. Dura ou vai perder esse homem. Tá bom, Rosa. Oi. Você trouxe uma surpresa como me prometeu? É claro. E por acaso se comportou na escolinha? Claro que sim. Bom, muito bem. Espera. Espera um pouquinho, amor. Ah? Oi, mãe. Oi, filha. O Fred chegou? Ainda não. E o Sérgio? Onde será que esse cara tá? Fala do Fred ou tá falando do Sérgio? Dos dois. Quando o Fred chegar, eu vou bater nele. Mãe. Quê? Você vestiu a blusa do avesso de novo. É mesmo. Eu vou trocar. Eu trabalhei na escola por 30 anos, mas eu nunca bati em nenhuma criança. Entenda isso de vez, filha. E o que eu faço com ele? A professora reclamou que ele não para na aula, que atrapalha todo mundo. Marina, saiba falar com ele, por favor. Fale tranquila e séria. Ele é inteligente. É, muito inteligente. Tanto que não dá ouvido pra mãe dele. Ai. Tenha mais cuidado, garoto. Eu tô encrencado. Não é nada, é sua roupa. Eu preferia ter quebrado o pescoço em vez disso. Vai pra casa, moleque. Aproveita a vida e não pensa essa bobagem de novo, hein? Oi, vovó. Oi, Fred. Minha mãe tá aqui? Uhum. Tá brava? O que você acha? Que deve tá. É claro que tá. Que eu faço, vovó? Olha só. Você tá todo molhado. Onde é que você tava? Olha pra você. Vai se trocar agora, vai. E seca esse cabelo, entendeu? Pega uma toalha. O que que aconteceu? Mãe, pega. Deixa que eu lavo. Mamãe, o Fred chegou. Eu vi pela janela. Tá. Marina, ele chegou assustado e tá fazendo tarefa. Ele vai ver o que é tarefa. Marina, fica calma. Não assusta ele mais do que ele já está. Tá bom. Fred, mostra o caderno. Não posso. Por que não? Eu perdi ele. Tá bom. Eu sei de tudo. Das provas reprovadas, do rato, do seu comportamento. Vai, me mostra. Eu já disse, eu perdi.
Tá bom. Olha. Vamos conversar, mas como adultos. De um jeito tranquilo e sério, tá bom? Por mim, tudo bem. Olha, imagina que você... Você é o meu pai. E eu sou sua filha. Tá, eu posso fazer isso. O que você faria nessa situação? A primeira coisa que você faria? Eu teria dinheiro? Bom, eu acho que sim. Eu compraria uma bicicleta. Que bicicleta? Uma linda, com freios. E um banco incrível. Teria 1 metro. Você merece uma bicicleta assim? Perdeu o sono, é? O Sérgio ainda não chegou. Não se preocupa. Amanhã ele vem pra casa. Mãe, acho que aconteceu alguma coisa. Ele recebeu o salário. Ele deve estar curtindo com os amigos. Deve estar se embebedando. E no caminho de casa, alguém assaltou e deu uma surra nele. Ele pode estar jogado pela rua, na chuva, esperando ajuda. Não. Não pense assim. Se pensar assim, vai acontecer. Não é a primeira vez que ele dorme fora de casa. Tenta dormir. Vai, vai dormir você. Eu vou esperar mais um pouquinho, tá? Vai, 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 vai. A Paulina disse que a filha da amiga dela casou com um americano e mora na América. O que você quer dizer? Quem dera se encontrasse alguém assim e começasse a viver. Mãe, por que tá com essas ideias agora? Tô com dó de você. Esperando por um traste que não vai voltar. Mãe, vai pra cama, por favor. Tá bom, eu vou. Eu vou. Preservativos. Todos eles. Ai, que droga! Droga mesmo. Não importa. Tá pronto? Eu tô. Ah! Isso! Pedro, eu posso? Pode entrar, Marina. O que foi? O Sérgio sumiu. Sumiu quando? Ontem.
Se ele não voltar em 3 dias, volta aqui e completa o formulário. E aí a gente começa a procurar. Então vai ficar sentado aí esperando, sem fazer nada? E o que você quer que eu faça? Que encontre ele, Pedro. Você é tão linda. Vamos esperar o papai? Sim, nós vamos, meu amor. O papai me chama assim, sabia? Pode me contar outra história, mãe? É claro que sim. Posso. Vamos, amor, vamos? Marina, não fique assim. Mas a culpa é minha. Por que acha isso? Você sempre perdoa o que ele faz? A gente vive distante um do outro. Para de falar besteira e bebe isso de uma vez. Ele vai acabar voltando. Olá, Marina. O que foi? Eu encontrei ele. Vivo? Vivo. E onde ele está? O que aconteceu? Ele está bem? Eu encontrei ele na cidade vizinha. Na cidade? Mas fazendo o quê? Me pediu para achar e eu achei. Agora você resolve. Bom dia. Bom dia. Por acaso a senhora sabe onde fica a rua Bozenova? Ah, e de onde está vindo? Da vila vizinha. Ah, e tem amigos que vivem aqui, não é? É, no número 46. Entendi. Tá bem. Então, continua reto até o cruzamento. Depois vira à esquerda, tá, que é a rua Bozenova. Pode ir, não tem como errar. Tá, muito obrigada. De nada. Sim. Tá bem. Claro. Tá tudo bem. Perla! Perla! Por favor, vem cá. Oi, licença. Sérgio? Sérgio, é você? Oi, Marina. O que você tá fazendo aqui?
Você sumiu. Seu telefone está desligado. Eu mesmo apaguei. Por quê? Eu precisava de um tempo. Tempo? E por quê? Pra pensar. Marina, você veio à toa. Eu não vou voltar. O quê? Quer dizer, mas e a Maria? Ela te espera na janela todos os dias. Eu tomei minha decisão e eu quero recomeçar minha vida de novo. É mulher. Sérgio, você tem outra mulher? Perla, adivinha agora quem veio atrás de um homem. É, eu realmente queria que eles não brigassem. Nem precisa falar. Então você tem outra mulher. Olha, por que isso? Te deram uma poção do amor aqui? Essa mulher, cadê ela? Cadê? Marina, para. É melhor você voltar pra casa. Por que tem que ser assim? Você nunca me falou sobre isso, não me avisou, não. Eu tava enlouquecendo. O que foi que aconteceu? Você fugiu de casa. Eu já tomei minha decisão. Quero ver ela, eu quero falar com ela. Cadê ela? Onde ela tá? Nossa. Como eu sou idiota. Eu não entendia nada. E por um ano inteiro. Marina, você não devia ter vindo. Você tá bem? O Sérgio voltou? O que será que houve? Você não escutou? Não. Pois é, parece que o Sérgio fugiu com outra mulher. E como é que você soube? Eu soube. O Pedro, policial, me contou. Fui no escritório dele hoje. Ai, coitadinha, coitadinha. Como vai viver com dois filhos? O que ela vai fazer? Ah, tá tendo o que ela merece. Credo, você não gosta mesmo dela, hein? A culpa não é sua. Ele vai ter um bebê. Ah, mas que sem vergonha. Eu perdi o emprego. Eu perdi meu marido. Como é que eu vou seguir em frente? Onde eu vou conseguir dinheiro? Tá bom. Mas ele vai ter que pagar a pensão da Maria. E quem vai dar comida pro Fred? Já esperamos demais o Santi. A mamãe dele não deixou ele sair. Ele podia ter ligado, né? Você falou que sabe como ganhar dinheiro? Claro. Eu sei. Sabe, eu tô precisando de dinheiro. Quem não precisa? Vamos comprar uma bike? Não, é pra outra coisa. Aí, onde vocês vão? Eu trouxe...
trouxe a minha bicicleta. Usa você. A gente não tem tempo. Eu vou com vocês. A gente não precisa de você. Me espera. Sem chance. Oi, meninas. Como vão? Oi, tudo bem. Como vai? Boa tarde. Escuta. Aqui está o endereço e o telefone. É um bom trabalho, hein? Você vai ganhar muito dinheiro. Se decida, Marina. Fala que eu te recomendei. Já tá chegando? Só mais um pouquinho. Chegamos, eu encontrei uma coisa aqui. A gente vende como sucata. É super pesado. E se alguma explodir? Como assim explodir? Essa sucata? A gente pode testar se você quiser. Vamos pra base. Oi, mãe. De onde vem isso? Relíquia de guerra. Eu vejo vocês depois lá na base, tá bom? A minha mãe me pediu pra comprar pão. Tchau. Acho que é boa ideia pôr a caixa toda desse jeito. Quer checar peça por peça? Então precisamos de mais uma semana. Vamos lá. Espera! E se ela explodir? Eu acho que tá bom. Já passou 20 minutos. E se não explodiu, não vai explodir mais, né? Tá tudo podre. Não vai explodir. Me escuta, é melhor esperar um pouco. Você é um covarde. Dois meninos morreram nas dunas. Que tragédia. Os sem-vergonhas encontraram uma bomba e levaram pra lá. Olga, eu tenho que ir. Tá. O Fred tá sempre brincando nas dunas. Pode ter acontecido alguma coisa. Vai, querida, sem problemas. Eu cubro você. Tá. Dá licença. Dá licença. Esse menino é seu? Pode ser. Onde é que ele tá? Na ambulância, com os médicos. Tá, obrigada. Meu Deus, o que você tá? Como você tá? Você tá bem? Sim, meu, tô bem, não se preocupe. Por que você fez isso? Me fala! Eu queria ganhar dinheiro. Você mesma disse.
Ninguém pode alimentar a gente. Ai, meu Deus, como assim ninguém? Você tem mãe, eu vou ganhar dinheiro. A gente dá um jeito, eu já consegui um trabalho. Então pode me comprar uma bicicleta? É claro, meu amor. É claro que eu compro. É claro que eu compro. O Felipe me ofereceu trabalho. É sério? Onde? Na cidade. Eu não... Eu não sei se eu vou aceitar ou se eu não vou aceitar. É claro que vai aceitar. Precisamos de dinheiro. E as crianças de roupa para o inverno. Eu sei. Principalmente o pequeno Fred. Você dá um jeito? Fred! Vem cá, querido. A gente consegue, não é? Como você sabia que eu estava aqui? Porque é seu lugar favorito. Sempre se esconde ali. Vocês vão se virar sem mim? Uhum. Opa. Pronto, mãe. Não se despede de mim, tá? É melhor. Tá bom. Vai, filha. Vê se conhece um banqueiro rico dessa vez. E seja feliz, Marina. Tá bom, eu já vou indo. Vai. Marina, vai embora? Vou. Você quer ver o que o meu bebê me deu? É claro. Olha, o que acha? Gostou? É bem bonito. Não tem medo de dirigir ele? Eu não. Se eu bater ele, me dá outro na hora e tudo certo. Tem habilitação? Mas por quê? Precisa? Eu não tenho. Que sorte a sua, Anselmo. Isso é muito legal. E qual o seu problema? Eu sei como o chefe te olha. Que chefe? O nosso chefe, Ivan Sanabria. Ele sempre fica te olhando. Esquece isso. O Ivan é casado. Isso não é problema. Acha que isso interfere? Que meu bebê não é casado? Casado com uma modelo magrela e tonta? Mas só descansa quando tá comigo. Tem uma dieta especial, posso mostrar se quiser, por que não tenta? Encontrei. Vou te levar. Não, eu vou andando, mas obrigada. Bom, você que sabe. É melhor prestar atenção no Ivan. Assim, pode ter seu próprio carro. Tchau. Idiota! Ah, me desculpa aí, moça. Desculpa, ela só dirige faz uma semana, na verdade. Ah, então ela é sua amiga. É, trabalhamos juntas. Ela comprou a carta? E quanto a você, sabe dirigir? Não, eu não. Então entra, vamos dar uma volta. Não, obrigada. Olha, garanto que dirijo melhor que a sua amiga, viu? Sim, eu vi. Toma cuidado no caminho. Thank you.
Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Querida, tá tudo bem com você? Me traz duas cervejas. E dois filés. E legumes. E molho. Pode deixar. Escuta, olha, se ajudar um pouco... Mãe ausente. Vai ficar tudo bem, tá bom? Episódio 2. Espera, espera. E os dois filés? Se continuar com isso, eu chamo segurança. Sim, claro. O segurança me preocupa muito. Filés e molhos, por favor. Essa foi boa. Escuta, eu já encontrei uma candidata. Pra gente. É do interior. Ela tá precisando de dinheiro. Muito dinheiro. Quem é ela? Ela é... Sandro. Ela é... Sandro. É uma caixa de banco. Trabalha lá faz um mês. Você tem que conhecer essa candidata. Meu amigo, como você acha que... Eu vou fazer isso. Onde e como? Eu já pensei em tudo. De um jeito antiquado e respeitoso. Não se preocupa com isso. O que quer dizer? Que é só me aproximar? Não. Eu vou atacar ela. E você defende. As mulheres adoram isso. Ser defendidas. Ô, garota! Você traz outro garfo pra mim, por favor? Esse aqui caiu no chão. Tá quente, né? Anselmo? Você tá se sentindo bem? A dieta que eu tava fazendo não deu certo. Mas eu encontrei outra e vou tentar amanhã. Marina, você vai ter que fazer hora extra hoje, tá bom? É claro. Tudo bem, Ivan. Bom, querida. Se souber o que fazer amanhã, vai estar tudo bem. Vai ter tudo o que quiser. Pena que você nem queria tanto, né? Que eu não queira? Mas eu quero muito. Somando os seus sonhos, não dá 100 mil. 100 mil dólares? É disso que eu tô falando. O que você quer não custa muito dinheiro. Marina, por favor, venha até o meu escritório. É claro, eu já tô indo, Ivan. Marina,
Você já é adulta. Realmente é uma mulher muito atraente. Não fala isso, Ivan. E eu sou um homem que valoriza muito a beleza. Eu não posso. É sério, Ivan. Olha só, Marina. Vamos fazer uma coisa. Pegue essa taça com a sua mão direita. Vamos, pega. Isso, assim. Agora levanta essa sua linda mão esquerda. Desse jeito, é. Bem, agora você fala que seja o que Deus quiser. Isso. Seja o que Deus quiser. Tá vendo? Foi fácil. Boa menina. Muito bem. Vamos. Não, não, Ivan, eu não posso. Eu não quero. Eu não tô gostando disso. É, foi uma tarde legal. Que idiota. Alô? Mãe, vocês estão bem? Já me pagaram. Eu vou mandar o dinheiro amanhã. Não, tá tudo bem, eu juro. E você? Tá tudo normal? Sim. No trabalho, tudo bem. Tá tudo bem, mãe. Mãe, eu ligo de novo mais tarde. Alguém me ajuda! Fica quieta. Não, para, por favor, me ajudem! Alguém! Fica quieta. Isso. É isso aí. Não, quietinha. Não machuca, por favor. Quietinha, tá bom? Muito bem. Muito bem. Caramba! Me ajudem! Socorro! Por favor, me ajuda! Um cara me atacou e queria me roubar. Calma. Ele tá lá atrás. O que aconteceu? Eu te ajudo. Calma. Ah, tá. Ai, ai, É aquele ali? É. Tá, espera aqui. Não, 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 por favor, não vai, não vai, não vai se arriscar. Ele tem uma faca, não se arrisca, por favor, deixa quieto. Vamos embora, por favor, vem, vem, vamos lá. Vem, por favor. Ai, ai. Nossa, que bom que a gente se encontrou, né? E o mais importante, a tempo. Não te reconheci na hora, desculpa. Não tem problema. E você agiu muito bem. Deve ter feito curso de defesa pessoal. Eu não fiz. Realmente não faço ideia de como eu fiz isso. É, você foi muito valente. Mas entendo por que me arrisquei tanto. É, arriscou mesmo, com certeza. Tenho dois filhos. Como vou deixar me roubarem? Eu posso te levar para casa? Por via das dúvidas. Por via das dúvidas? Pode ser. Vai que alguém te ataca no caminho, né? Eu vou ficar mais tranquilo se você vier comigo. Então vamos. Tá. Ela disse que liga de novo. Vamos de música? Agora, abelha, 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 o zangão picou o homem. O que que a mamãe disse? Ah, ela disse que recebe amanhã e manda o dinheiro. Viva! Então a gente pode ir na loja, vovó? Ah, com certeza a gente vai. Abelha, abelha, abelha! E você, o que quer de aniversário, hein? Eu quero... Tá bom, toma o seu café. Eu não vou incomodar. E você, quer chá? Então, eu vou tomar e depois a gente brinca, tá bom? Obrigada. Chegamos. É aqui. Que pena. Marina, não se arrisca mais daquele jeito, tudo bem? Pois é, meu salário tá na bolsa. E é aniversário do meu filho, em 2 dias. Quantos anos?
9. 9? É. E ele quer uma bicicleta incrível de presente. Agora eu sei por que segurou a bolsa tão forte. É. Pois é. As crianças estão dormindo? Estão com a avó deles. Você está com saudade? É claro. Queria poder ver eles, mas não posso. Eu tenho que trabalhar. Eu te entendo. E aí, como é que tá indo com aquela garota? Hã? De jeito nenhum, ela não. Ela tem 2 filhos. E daí? Pode ter até 3. Não importa. A gente age como sempre. Nunca ligamos pra isso. E se alguém descobrir? Vai se negar mesmo, é? A Marina é uma boa mulher, cara. Ela não tem que entrar pra essa coisa suja, entendeu? Eu entendo. Agora eu entendi tudo. É uma boa mulher, não é? Sim, é uma boa mulher. Tá bom. Relaxa, cara. Se não quiser, tudo bem. Então vou mandando, vai. Tá legal. Ai, espero que esteja pronto. Ui, ui, meu Deus. Ui, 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 ui. Queimou. Vovó, queimou alguma coisa? Eu senti um cheiro. Vem aqui. Experimenta. Gostou? Olha, lembra que hoje é aniversário do Fred? Sim, eu fiz um desenho bonito pra ele. Ah, que ótimo. Ele vai adorar. E você é uma menina linda da vó. Sabe o que eu vou fazer? Enquanto eu arrumo o bolo, você ajuda a vovó. Sabe como? Leva as xícaras lá pra sala e deixa tudo certinho. Tá bom? Vai lá. Cuidado pra não quebrar. Isso, boa menina. Marina! Como vai? Eu te reconheci. Eu sou o Anton, amigo do Roman. São pra você. Obrigada. Amigo do Roman? É. O Roman, ele não pôde vir te buscar e pediu pra eu te levar pra casa. Muito obrigada. Mas não se preocupa, eu posso ir pra casa sozinha. Ele se preocupa muito com você. E eu também me preocupo. Onde é? É por ali. Então vamos. Ô, Roman. Mas que original. O Anton quis me levar pra casa. Porque você pediu. Obrigado, Anton. Mas agora é comigo. Será que hoje eu posso levar a Marina embora? De maneira alguma. Bom, é melhor eu ir sozinha, então. Até logo. Não chega perto dela, cara. Eu te entendo. Acho que você se apaixonou. Vê se não perde a cabeça. Já chega, se afasta dela. A cabeça é minha, cara. Eu decido o que vou fazer com ela. Se continuar assim, você vai estragar tudo. Quem é? Eu tenho uma encomenda. É, olá. Oi. Por acaso o Fred mora aqui? Sim, ele mora aqui. Então sim. Tá ótimo. Plim, o pacote está aqui. Ah, ele vai adorar. Ah, quem mandou?
Por favor, assine aqui. Foi a Marina Campuzano quem mandou o presente. Ah, eu assino aqui. Maria? Olá, tudo bem? Vai. Maria, você passou o meu batom, é? Corre. Vai chamar o Fred. Assine aqui, por favor. Pronto. É o presente da mamãe? É da mamãe? É dela? Da mamãe. Foi a sua mãe. Feliz aniversário, cara. Você tem uma mãe incrível. Nossa, eu tenho a melhor mãe do mundo. Tem mesmo. Tá feliz? É uma bicicleta linda, filho. Roman. Oi, Marina. Como vai? O Fred me ligou. E? Ele tá muito feliz. Eu logo imaginei que você tinha mandado o presente. Mas como achou o endereço? Eu tenho o seu telefone. Com isso, agora é tudo mais simples, né? É, isso é bem fácil mesmo. Marina, eu mereço um jantar romântico com uma mulher linda como você? Você deu um aniversário lindo pro meu filho. Eu agradeço muito. Não, eu só... sei como é importante conseguir o que a gente quer nessa idade. Vamos? Vamos. Que engraçado. E agora me conta um pouco de você. Ah, não tem nada de interessante. Amanhã você vai conhecer a minha mãe e com certeza ela vai te contar tudo. Amanhã eu não posso. Por quê? Amanhã é o dia que vão trazer muito dinheiro. Tem que completar documentos. E eu vou ter que fazer umas horas extras. Entendi. Tudo bem, depois de amanhã, então. Vamos ver. Marina, eu vou fazer o possível para fazer você e as crianças felizes. O que é tão urgente? Por que você me chamou, cara? Não quer me contar alguma coisa? Não. Mas eu quero. Fala. Eu quero te dizer que amanhã a gente vai ficar muito rico. Você é um canalha. Não. Eu só tô fazendo o meu trabalho. Você é um babaca. É claro. Eu vi que você tava muito apaixonado. E daí, cara? Roman... cara, você me trocou. Me trocou por uma mulher. Calma, cara. Seu bebê vai estar são e salvo. Vamos roubar o furgão. Escuta aqui. Eu não quero arriscar a Marina, entendeu, cara? Você tinha toda a razão. Canalha. Amanhã eu não posso. Amanhã é o dia que vão trazer muito dinheiro. Tem que completar documentos. E eu vou ter que fazer umas horas extras. Seu filho da mãe. Droga. Me escuta, Roman. Vamos combinar. Amanhã, depois do roubo, a gente se separa. Tá bom assim pra você? Eu não confio em você. Mas vai ter que confiar. Você vai receber as fotos e a gravação amanhã. A gente divide o dinheiro e finge que não se conhece, tudo certo.
Eu não tô nem aí pra você. Eu amo a Marina, cara. Ivan, você tá bem? Você tá bem? O que você tem? Acabaram de falar que roubaram todo o dinheiro dos funcionários. É mesmo? Mas como? Onde? No caminho pra cá. Vou trazer água. Um dos ladrões acabou ferido. E tá no hospital. Agora o outro. Ele conseguiu fugir com todo o nosso dinheiro. Aqui está. Agora vão revistar todo mundo. Mas por quê? Como por quê? Vão checar se algum de nós tem alguma coisa a ver com o roubo. Primeiros que entraram recentemente na empresa. Tá bom. Agora chega. É o trabalho, Scus. Alô? Marina. Roman? Você pode me encontrar aqui embaixo? O que foi? Bom, é que eu não tô vestida. É... Alô? Alô? Marina. Roman, por que a gente tá aqui? Vamos entrar. Não, agora eu não posso. O que aconteceu? Marina, eu queria dizer que realmente eu gosto muito de você. Entendeu? Era muito importante pra mim que soubesse disso. Roman, por favor, fala o que tá acontecendo. Eu tenho que ir embora. E por muito tempo. E quando você vai voltar? Eu não sei. Me desculpa. Eu não queria te machucar, eu juro. Nossos entregadores de dinheiro foram assaltados hoje. A polícia interrogou a gente o dia inteiro. É, fui eu. Fui eu quem roubou. Me desculpa. De verdade, eu sinto muito. Roman, como você pôde? Não se preocupa, não vão fazer nada com você. O que você fez, Roman? O outro... morreu no hospital. Mas ele tirou foto da gente. Aquele maldito, ele tirou foto da gente. Por quê? Isso não importa. Eu tenho que encontrar essas fotos antes da polícia. Eu tô com medo.
muito medo. Eu sei. Não se assusta, querida. Presta atenção e escuta. Eu tenho que ir. Eu tenho que ir. O quê? Por quê? Preciso ir embora. Romain, eu... Marina, não fica preocupada. Vai ficar tudo bem. Não tô preocupada. É a minha cabeça que tá doendo. O Ivan me contou que o segundo ladrão acabou sendo pego. Como foi isso? Tão rápido. Pois é. Dizem que ele se meteu em uma emboscada e foi morto. Pegaram ele. Ele tentou fugir e atiraram. Quer uma bala? Toma aqui. Olha, Marina, fique deitada aqui e descanse um pouco. Depois pode ir para casa. O dia foi difícil hoje. Você escute. Eu vou pegar o trem e eu tô indo pra aí. Mãe, não me interrompe! Me escuta! Eu vou chegar de noite e você tem que me encontrar no parque. Aquele perto da estação. Temos que conversar. Mãe, não é hora pra perguntar. Mãe, só faz o que eu disse, é importante, tá bom? Por favor. E não fala pra ninguém que eu tô indo pra aí, entendeu? Tá, então até mais tarde. Marina! Marina, o que aconteceu? Ai, oi. Mãe, senta. Senta, mãe. Vai ser uma conversa bem difícil. Filha, pra que tanto segredo assim? Você teve algum problema no trabalho, é isso? Mãe... É bem possível que eu seja presa. Mas por que? Você tá devendo alguma coisa no banco? Fala agora. Mãe, eu sou suspeita de um roubo de banco. O quê? Ah, tá brincando.
mamãe armaram pra mim. Marina. Marina, eu conheço você, filha. Você não pegaria um centavo. Mãe, armaram pra mim, me entendeu? Se armaram pra você, isso... Isso é um desastre. O que dá pra fazer, Marina? Fala agora, eu te ajudo. Não. Marina, fala pra mim, como... Como vai pagar essa dívida? Eu não sei, mãe. Eu não sei. Marina, me explica o que aconteceu. Não sei. Eu não sei. As coisas estão aqui, tá? Estão aqui. Você cria os meninos, tá? Tá. Tá bom. O que eu digo a eles? Não fala nada pra eles. Nada pra Maria e nem pro Fred. Não falo. Mãe, não fala nada disso pra ninguém. Marina, promete que vai se cuidar. Mãe. Temos que ser fortes, entendeu? Sim. Temos que ser. Eu prometo, eu vou sobreviver. Quando me soltarem, eu volto pra vocês, tá bom? Eu volto. Tá bom. Eu cuido deles, mas... Se cuida, tá bom? Mãe. Mãe. Olha, você não me viu, tá bom? Não vim aqui. Tá. Eu não vim aqui. Tá bom. Vai. Vai, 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 vai. Eu tenho que ir. Você é a Marina Campuzano? Sou. Está presa por suspeita de roubo ao banco. Tem que vir com a gente agora. Faz tempo que não vejo a Marina aqui. Aconteceu alguma coisa? A Marina se casou com um estrangeiro. Ela não vai mais voltar. Ela foi para a América. Estados Unidos? Uhum. Isso é muito longe. Uhum. E as crianças? Assim que ela se firmar, ela volta para pegar as crianças. É melhor para eles. Eu espero. Uhum. Ela casou com alguém rico? Uhum. Ele é muito rico. Uhum. Que bom. Que bom que seja rico. Por que é tão Deve bom? Deve estar feliz. Eles estão lá e as crianças aqui? É verdade, é verdade. Eles estão lá. Estão longe. Ai, pra mim tá bem. Acho que a Marina tomou a decisão certa. Vai se firmar e levar as crianças. E talvez um dia convide a gente. Ah, meu Deus. Como se precisassem da gente. Espero que pelo menos leve as crianças. Pode até esquecer deles. Rosa, mas o que você está falando? Como uma mãe pode esquecer dos filhos? Tudo é possível. Ai. Ou um marido rico... Pode dizer que quer seus próprios filhos e não dos outros. Ah,
cuidado, cuidado. Lucila, vamos, senta, vamos. Senta aqui. Isso, senta. Tenta se acalmar. Senta. Calma. Isso, senta, Lucila. Meu Deus. Não. Ficou tudo escuro. Tá, mas fica calma, fica aqui. Calma. Tá tudo bem. Fica calma. Você não para, Lucila, nunca. Tem que cuidar das crianças, lavar roupa deles, passar, cozinhar. De pé. Determinamos que Marina Campuzano seja sentenciada a 7 anos de prisão, sem direito à fiança. Terá que cumprir sua sentença na penitenciária de mulheres. Você matou o meu filho. Você matou o meu filho. Ele cometeu esse crime por sua culpa. A senhora... Não me toca! A senhora é a mãe do Romã. Me solta! Como tá na escola? Normal. Você esqueceu de pôr sal de novo. Onde arrumou essas marcas? Não enche. Fred, por que tá tão grosseiro? É verdade que a mamãe abandonou a gente? Por que tá me dizendo isso? Todo mundo diz que ela foi para os Estados Unidos e não precisa mais da gente. Não acredite em ninguém. Sua mãe te ama muito. Ama? A minha mãe não ama ninguém. Fred, vai andar de bicicleta um pouco, vai. Me deixa descansar a cabeça. Eu não tenho mais vontade de andar de bicicleta. Eu não preciso mais dela. Fred, não fala assim dela. Oi. Paulina, vem aqui, por favor. Eu não tô passando bem. Thank you.
Maria, desce daí, você pode cair. Eu tô esperando a vovó. Fred, vem sentar aqui. Tô bem aqui. Você sabe como ligar pra sua mãe? Eu não sei. Maria, você sabe ligar pra sua mãe? A Marina deve ter esquecido que tem filhos aqui. É uma mãe ausente. Ela deixou os filhos largados e foi voando pro outro lado do mundo. Ah. Alô? Sim, é da casa dos Campuzano. O quê? O que foi que disse? Ai, meu Deus. Que descanse em paz. Bebamos pela serva do Senhor. Que descanse em paz. É, e a Marina nem se preocupou em se despedir da mãe. Mas ninguém avisou ela. Como podíamos avisar sem o telefone dela? Poderia ter ligado para perguntar como os filhos estão. É uma perfeita mãe ausente, nunca vai se curar. Para onde as crianças vão? Maria. Quer viver com o papai? Não, você tem a sua casa e eu a minha. Mas... agora você vai morar comigo. Fred, você tem uma mala ou uma mochila? É para levar suas coisas. Amor, vamos levar o álbum de fotos também. Papai, podemos levar o Fred com a gente? Ele pode viver com a gente. Amor, eu não posso. A casa é pequena e não tem mais lugar. Eu já disse pra não ajudar. E eu faço isso. Pai, por favor. Arruma suas coisas. Pai, por favor. Fred, por favor. Vamos, Fred. Você vai ficar pai, bem no orfanato. Por favor, pai. Papai, leva pai, ele, Fred. Por favor, pai. Fred, a Maria vai te visitar no orfanato. Favor, pai, leva, pai. Chega, por favor. Chega. Fica. Fred, você pode visitar a gente no final de semana. Até logo. Eu não preciso de ninguém. Quieto. De ninguém. Vou crescer, encontrar ela e vou matar ela! E quem você vai matar? Minha mãe ausente. Ausente. Episódio 3.
você. Tá surpresa? Eu esperei muito que você fosse solta. Por que você veio? Eu não sou culpada pela morte do Romain. Eu sei. Vim ajudar. Onde estão as pessoas que querem te ajudar? Não preciso de você. Espera um pouco. Eu vim de muito longe para pedir desculpas e você nem quer me escutar. Finge que eu aceito. Viu como você é? Eu não tenho... ninguém com quem falar sobre o meu filho. Eu não tenho tempo, tenho que ficar com meus filhos. Olha pra você. Suas roupas. Eles não vão gostar disso. Não tenta me envergonhar. Você está se comportando como uma presa. Que teimosa você é. Mas eu sou mais ainda. Não pense que vai ser fácil se livrar de mim. Você conhece a mulher do carro? Não. Meu Deus, mas o que ela tá fazendo? Só tem doido aqui nessa estrada. De novo. A mãe do Arthur veio de novo. Pai, vai bater por muito tempo, eu sei. Tá bem, pai. Vou aguentar. Tá, a gente se vê. Cadê ele? Papai saiu, foi no mercado. Não menti, é melhor você dizer onde ele tá. Tudo bem, eu espero ele chegar. Tá aberta, entra. Como eu posso te ajudar? É que o Fred tá de pé em cima do parapeito da janela. Como é que é? Ele abriu a janela e subiu no parapeito e vai se jogar. O quê? Tem uma multidão lá fora e tá todo mundo esperando. O que estão esperando? Acho que esperando que ele pule e morra. Ai, mas é um desgraçado. Um maldito desgraçado. E vai acabar na prisão, isso sim.
Pega um pãozinho. Arthur, me conta. Sua mãe bate em você? Bate, né? Entendi. Cadê o dinheiro? Tá com o papai. Bom, nada mal. O apartamento é grande, não é? Já nos esqueceu? Já abandonou a gente? Foi você que expulsou a gente de casa. Me fala logo onde é que tá o dinheiro. O que você pensa que tá fazendo? Surpresa! Papai chegou. Eu preciso de dinheiro, entendeu? Eu te paguei a pensão dele faz 2 dias. Olha pra ele! Não é o bastante, concorda? Sabrina, sai. Eu só vou com o dinheiro. Vou passar uma noite fora, pra trabalhar. Você entendeu? Tá bom. O Arthur pode ficar aqui. Claro que pode. Você é o pai dele. Busco ele de manhã. É melhor você sair daqui. Primeiro o dinheiro. O que você tá fazendo? Não vai pular, cara. Quem falou que eu quero pular? Explica pro psiquiatra. Me deixa em paz! Eu tô cansado daqui! Eu não quero ficar aqui! O que é que você queria? Fala, o que queria mostrar com isso? O quê? Por que subiu no parapeito da janela? Qual que é o seu problema? Dona Samantha, estão dizendo que ele apostou dinheiro com os outros meninos. Uhum. Apostou com quem? Ele não quis dizer. Os meninos mandaram ele subir na beirada do parapeito por uns 5 minutos. E a gente acabou pegando ele de última hora. Fala com quem você apostou e eu não vou perguntar de novo. Bom. Tá bem. Você acabou com a minha paciência. Eu vou me livrar de você e você escolhe a psiquiatria ou vai pra prisão? Ah, você vai se arrepender de rir assim. Vai se arrepender, menino. É claro, senhora. Tá tudo bem, tá... Da forma que a senhora quiser, tá? Tudo do jeitinho que a senhora quiser, dona Samantha. Não.
Não tô nem aí pra senhora, tá me entendendo? Faz o que a senhora quiser. Coloquem ele na sala disciplinar para ele não escapar. E entendi. Façam ele ficar sentado. Fica como pé. Uma criancinha. Para de rir. E vê se anda logo. Cheira esse pão. Mas é só pra comer depois. Tem mais aqui. Crianças, o que acham da gente almoçar? O que foi? Olha só. Eu comprei por via das dúvidas, caso alguém se sinta mal. É sério? É claro. Me ajuda? Tá bom. Papai. O que foi? Eu te amo muito. Eu também te amo, querida. Tá? Pode entrar. Bom dia, Samantha. Como vai? Nem começa que não vai adiantar. Eu vou entregar esse menino para o hospital psiquiátrico. Eu vou dizer que ele tem tendências suicidas. Mas antes, Samantha, quero que você veja isso. Eu, como diretora desse lugar, eu não posso ignorar isso. Por favor, olha direito. Olha. O que é? Esse é o trabalho do Fred. Ele é um artista e é muito talentoso. Um dia vamos ter orgulho dele. É muito bonito, mas eu não acredito em você, Pega. Como assim? Foi você que fez essa coisa e trouxe isso aqui só pra me convencer a deixar ele no orfanato. É um direito seu, pode ou não acreditar, mas saiba que eu... Eu não... Eu jamais vou deixar expulsá-lo dessa forma. Nossa, que medo. Olha só pra você. Eu não preciso te pedir permissão pra nada. Marina, mas que loucura te encontrar por aqui. Como você tá?
Quando te soltaram? Hoje mesmo. O que você tá fazendo aqui? E você? Tô esperando um trem pra voltar pra casa. Olha só pra isso aqui, olha. Tentei colocar um bronzeador, mas não era de qualidade e ficou horrível. Ainda bem que só coloquei no braço. Escuta, vamos embora daqui. Tá todo mundo olhando. A gente vai pra lugares diferentes. Não, nós vamos pro mesmo. Tenho que ir pra casa ver meus filhos. Marina, olha pra você. Precisa dar um jeito na sua aparência, tá? Vamos? Tá. Vem. O que achou dos meus óculos novos? Bonitos. Pois é, comprei na Itália. Paguei 500 euros nele. Você pagou 500 euros neles? É, experimenta. Não, obrigada. Vai, experimenta. Ficaram ótimos. Quer saber? Pode ficar com eles. Não posso, são caros. Eu não posso aceitar isso. Marina, eu não aceito não. Hoje é um dia especial, tá? Meu carro tá ali, vem. Entra. Você não muda nunca. Me espiando, filha. Pai, você prometeu parar. Você é muito pequena para dar conselhos. Olha só, vai ver desenho animado, vai. Quando a mamãe vier, vou contar tudo para ela. Mamãe, ela tá nos Estados Unidos. Não liga pra gente. Você tá mentindo. Eu sei que ela vem. Bom, então brinde por ela. Por favor, não bebe. Eu tô cansado disso tudo. Eu não aguento mais. Meu coração tá sangrando. Você não entende sobre isso. Não bebe, pai. Vai pro seu quarto. Rápido, vai já pro seu quarto agora! Sai daqui. Papai, eu te amo muito. Papai. Foi por acaso, foi? Sabe, eu sou uma pessoa simples. Falo tudo o que eu penso na lata. Não guardo nada. Tô escutando. Lá na prisão, você tava tranquila. Mas eu tava aqui, completamente ansiosa. Não tô entendendo. Ninguém achou o dinheiro do roubo. Os ladrões estão mortos, você estava na prisão, mas cadê o dinheiro?
Ótimo, agora eu entendi por que ela tá aqui. Ela quem? A Valentina, mãe do Roman. Foi me ver na porta da prisão. Fingiu que queria se desculpar, mas só tava pensando no dinheiro. Você recebeu meus postais? Como? Sim, claro. Obrigada por me mandar. Eu me pergunto onde... Os postais? Você sabe onde tá? Não sei, não quero saber. Já penei o bastante, eu fui presa sem motivo. Pois bem, então o dinheiro é seu por direito. Você pagou bastante por ele. Vou repetir, Anselmo, eu não sei onde ele tá e eu não quero saber. Pra que tudo isso? Fred! Oi, o que que foi? Eles vão te mandar pra sala de psiquiatria. Você tem que fugir, entendeu? Eu fiz a chave. Eu vou abrir, tá bom? Aqui, eu trouxe sua mochila. Valeu, cara. Se acabarem pegando você, você finge que perdeu a memória. Você não pode voltar pra cá. Valeu por tudo, garotinho. Tá tudo delicioso. A vida é maravilhosa, você não acha? Eu já tinha até esquecido. Não quer ficar mais? Não. Amanhã eu vou pra casa. Sei que sabe. Mas eu acho que a mãe do Roman vai voltar, não vai te deixar em paz. E você? Por que eu? Marina, tenta lembrar. Talvez o Roman tenha deixado uma pista. E você nem recebeu, isso acontece. Marina? Por favor, entregue os pagamentos de hoje. Tá bem, dona Samantha. Eu já entreguei alguns ontem. Ótimo. O dinheiro sumiu. Como assim? A gente colocou o dinheiro ontem aí. Eu não tô entendendo como desapareceu, meu Deus. Quem é que pegou? Lídia, vai chamar os seguranças. Precisamos vasculhar o edifício. Sim, senhora, sim, senhora. Hum.
Como vai, Pedro? Por isso a história dos Estados Unidos. Eu não sabia. Eu não sabia que ia durar 7 longos anos. Escrevi várias cartas, mas ninguém respondeu. Acredita, eu não tive nada a ver com isso. Não se preocupe, eu acredito em você. Eu queria saber das crianças. A Maria mora com o Sérgio no seu apartamento e o Fred está num orfanato. O quê? Em qual? Para falar a verdade, eu não sei, mas vou descobrir. E a mulher do Sérgio? Ela expulsou eles de casa. Ele mora só com a Maria. Ele bebe? Sim, mas pelo que eu sei, ele... ele não bebe muito. A Maria é bem rígida com ele. Coitadinha, eu sei como é difícil. Pra onde você vai? Eu vou pra casa. Peraí, eu vou com você. Não. Obrigada, mas eu lembro onde era. Acontece que não podem te deixar entrar. Seus óculos. Esqueceu os óculos. Oi, dona Samantha. E então? Encontraram? O dinheiro não, mas a chave sim. E onde estava? No colchão. Colchão do Fred. Aham. Mas isso é impossível. Ele está na sala de disciplina desde ontem. Conseguiu escapar. E ainda levou o dinheiro. Como ele conseguiu? Eu não sei como conseguiu, mas vocês deixaram um criminoso escapar. O que estão fazendo ali? Que é isso? Quantas vezes eu tenho que falar que é proibido fumar neste orfanato? Quantas? Pegamos vocês. Idiota. Quem foi o campeão olímpico mais jovem da história? 6 letras, fala. Marcel Delais, timoneiro do casal da Holanda, em 1900. Delais, 6 letras. Como você é inteligente. Eu sei. Boa tarde. Marina, querida. Você voltou. Finalmente sentimos a sua falta. Que saudade, tia Paulina. Eu senti muito a sua falta. E por que você não veio no funeral da sua mãe? Eu não pude. Não quero falar com você, sua mãe ausente. Não liga pra elas, tá? Deixa eu falar. Com que cara vai olhar pra gente agora? A gente não importa. Quero ver se a Maria e o Fred vão recebê-la. Bem que ela merecia.
Ela merece um castigo justo. Rosa. Rosa o quê? Sim, sou a Rosa. Ai. Eu aguento. Muito boa tarde. Boa tarde. Tá procurando alguém? O capitão da polícia. Parece que entrou por essa porta. Entrou? Quero perguntar uma coisa. Eu vou sentar e esperar. Claro, senta pra esperar. Por que não? Ele entrou com uma mulher. Vocês sabem quem é? Claro que sabemos. Pode tocar. Eu tô com medo. Maria, olha só, quantas vezes eu te disse para perguntar quem é antes de abrir a porta? Mamãe? Mamãe, que saudade! Sim, querido. Bom, tudo bem, acho que eu já vou indo. Maria, meu amor. Mamãe. Ai, meu amor. Você voltou, eu sabia, mamãe. Te amo muito. Eu preciso de você. Não vai embora nunca mais. Oi, capitão. No que eu posso ajudar? Eu tenho que falar com o senhor. Eu sou uma amiga da Marina. Uhum. Pode me dizer como eu posso ajudá-la? Eu levo o senhor pro trabalho. Tá, tudo Entra. Bem. Mamãe, você vai me deixar sozinha de novo? Não. Nunca mais. Quando vi o Fred pela última vez? Fred? Faz tempo. A gente visitou ele 2 vezes. Sabe onde ele tá? Não, eu era muito pequena na época. Sinto muito. Espero o papai chegar. Ai, vem aqui. O papai bebe? Ele parou. Ontem ele até comprou uma vodka, mas jogou na pia. Não é mentira, é verdade. Ai, minha linda menininha. Eu prometo que tudo vai ser diferente. Não quero que seja diferente, quero que seja como antes. Como? Quero que a gente fique juntinho. Eu, o papai, você e o Fred. Amanhã a gente vai buscar o Fred, tá bom? Tá bom. Quando a senhora viu que o dinheiro não estava? Foi de tarde. Ou de manhã. E o Fred fugiu no mesmo dia. Como ele conseguiu abrir a porta? A porta da masmorra. O que você quer dizer com isso? Não existe nenhuma masmorra no meu orfanato.
Aquilo é uma sala disciplinar. Mas morra. Como ele conseguiu escapar de lá? Como será que ele fez? E como é que eu vou saber? Esse é o seu trabalho. Você tá aqui pra isso. E é melhor encontrá-lo. Ele não deve ter ido muito longe. Não sabe com quem tá lidando. O senhor nem imagina. Como ele é um canalha. Ele é uma ameaça. Ele é um futuro criminoso. É rude, insolente e é um mal educado. Além disso, já mostrou que é um potencial ladrãozinho. Tá bom, então. Vamos procurar. Faça isso. Até logo. Até logo. Que paspalho. Que nojo. O papai chegou. Papai, a mamãe voltou. O que ela quer comigo? Para, pai. Isso não é bom. Que mamãe? Eu só tenho uma mãe. A Marina? Onde ela tá? Na cozinha. Estamos fazendo jantar. Você tá diferente. Você também. Maria, a gente vai conversar agora. Vai fazer a tarefa, vai. Vocês vão brigar, né? Pergunta pra sua mãe. Vai, Maria, vai. Vamos tentar não brigar. Onde você estava? Muito longe daqui. Tão longe que esqueceu das crianças? Não tem moral para me culpar. Lembra de como tratava a Maria e a mim? Eu lembro de como enterrei a sua mãe. E criei. Eu criei a Maria aqui por 7 anos. Sozinho. O quê? Você nem se atreva a olhar pra mim assim. Como deixou que levassem o Fred? Fica quieta. Como você pôde deixar seus filhos por 7 anos? Bom, aconteceu, tá bom? Eu fiz o que eu pude, não me culpa, entendeu? E você não vem me julgar. Você tá enganado. Claro que eu posso te julgar. O meu filho tá sendo criado num orfanato. Eu não posso nem te olhar. Tá legal. Então amanhã eu e Maria vamos embora daqui. Quê? A Maria? Eu não vou deixar. Eu não vou te pedir permissão pra isso. Vocês prometeram. Prometeram. Maria, Maria, desculpa. Filha. Vamos parar, desculpa, desculpa. Não vamos brigar mais, tá? Tá bom, eu prometo. Não vamos brigar. Confia em mim, chega. Calma, calma, tá bom? Já para. Chega. Não chora. Fica quietinha. Não chora.
Você? Outra vez? É. Eu sei porque você tá aqui. E é inútil. Eu é que decido se é inútil ou não. Se arruma. Eu não vou a lugar nenhum com... Vai sim. Vamos buscar o Fred. Como sabe onde ele tá? Sei de muitas coisas. Eu vou contar no caminho. Oi. Bom dia. Oi, Maria. O meu nome é Valentina. Eu vou ficar com você. Do que tá falando? Não se assusta. Precisa de mim. Onde vai conseguir trabalho sem mim? Aqui não tem trabalho, como sempre. E o que muda com você? Você vai ver. Eu vou abrir um consultório odontológico. Eu sou dentista e você é contadora. O que acha do plano, Maria? Legal. Mas quem é a senhora? Eu? Uma fada boazinha. Maria, tem que ir pra escola. Já tá pronta? Já tá na hora de ir? Tô. Então anda, querida. Tchau. Tchau, tchau, vai, mãe. Indo, vai. E não envolve as crianças nos negócios. Marina, vamos buscar o seu filho. Rápido, eu te espero. Você não deveria demorar. Vamos esclarecer uma coisa, eu não sei onde o dinheiro tá. Então, por favor, me deixe em paz. Então, você acha que eu vim pelo dinheiro? Quer que eu acredite que você é uma fada boazinha? Muito assustada. E se eu não souber o que dizer? O Fred já é adulto e passou por coisas difíceis. Vai ser mais difícil do que você imagina. Eu realmente não queria falar sobre isso. Sobre o quê? O Fred tem certeza que você casou, foi para os Estados Unidos e os abandonou. Mas isso é mentira. Mãe ausente. Ele cresceu com essa mentira. Provavelmente vai demorar para perdoar essa traição. Episódio 4. Mas como? De onde foi que saiu isso? Foi o que a sua mãe disse a eles. Ela achou que seria melhor. Meu Deus. O Fred acha que eu abandonei ele por causa de um estrangeiro. Não, só o Fred. A cidade toda te chama de mãe ausente. O que eu tenho que fazer? Ser muito paciente. Quando eu posso ver meu filho? Primeiro preciso ver os seus documentos. Ótimo. Vamos ver. Já sei de quem ele puxou. Como é? As tendências criminosas. O quê? Você parece surpresa. Nós o criamos por 7 anos. E onde estava? Quando eu posso ver o Fred? Em umas 2 semanas. Por que tanto tempo? Estamos em quarentena. Todas as reuniões são proibidas. Eu não vejo meu filho há 7 anos. Entende isso? Por favor, não faz isso. Me deixa ver o Fred, só um pouquinho, por favor. Primeiro você se acalma, mamãezinha. Senta um pouco. Tenho que entender que influência vai ter sobre ele. Por favor, eu imploro. Por favor, é só um minuto, por favor. Ele vai parar na prisão. É um adolescente problemático.
A sua volta vai fazer ele cometer ações ilegais e isso pode fazer ele ir pra prisão. Você consegue entender isso? Eu tô pedindo, por favor. É só um minutinho, por favor, dona. Eu não posso te ajudar com isso. Volta em 2 semanas. Em 2 semanas, ouviu? Tudo bem, dona Samantha? Entra, não fica aí parada. Posso saber quem era? A mãe do Fred. Passou 7 anos na prisão. E o filho tá quase indo pra lá. Me escuta. Eles vão se encontrar em 2 anos. E eu vou fazer tudo o que eu puder pra isso acontecer. Vou fazer tudo o que eu puder. Não adianta nada ficar aqui. Vamos pra casa. Não. Você tá aqui faz 3 horas. Não vão te deixar entrar. E se eu puder ver ele daqui? Vai você, eu vou mais tarde. A sua filha tá sozinha. Você tem que pensar nela também. Vamos indo. Tem piedade aí dentro. Eu acho que ninguém vai falar com você. Já viram muita coisa estranha aí. Não espere que alguém te ajude. Não, eu vou ficar aqui até eu conseguir ver o Fred. Marina, é melhor a gente ir. Olha, eu tenho um plano. Eu vou trazer o meu consultório móvel de dentista pra cá, como um trabalho voluntário. Como conseguiria isso? Ah, eu não disse? Depois da morte do meu filho, eu vendi o meu apartamento e montei um consultório móvel. Então você é mesmo dentista? Sim. Eu sou dona de uma clínica agora. Então você acha que eu... Eu tenho certeza que a diretora vai fazer o que eu pedi. Eles não vão rejeitar a minha oferta. Agora vamos. Não adianta ficar aqui. Tá, eu acho que o seu plano é muito bom. Só um pouquinho mais e a gente vai. Sabia que tem uma mulher parada no portão há mais de 3 horas? Ah, é... É a mãe do Fred. Ah, pediram pra ela voltar em 2 semanas. E ela continua ali. Mãe do Fred? É, do Fred. Acredita que é ex-presidiária? 7 anos na prisão. O Fred puxou pra ela. Isso que é mãe. Finge que... Eu não falei nada, tá bom? Thank you.
Aí, rapaz. Quer aparecer num filme? Que filme? Um filme lindo. Você vai gostar. Entra no carro. Tá legal. Sai fora daqui. Você é do orfanato? Ele escapou do orfanato. Só saem essas porcarias de lá. Já chega disso. Entra no carro logo. Não te esquece. Sai fora daqui. Mas que droga. Entra no carro. Agora. Eu vou te pegar, seu idiota. A senhora é a mãe do Fred? Sou. É pra senhora. Por que pra mim? É porque foi o Fred que fez. Ele fez esta caixa. É mesmo? Foi ele que fez? Sim, foi ele. Valentina, olha isso. Olha, foi o Fred que fez essa caixa. É linda. É bonita. Boa tarde. Boa tarde, senhora. Eu queria pedir um favor. Pode chamar o Fred? Não, eu não posso. Por causa da quarentena? Mas que quarentena? Ele não tá mais aqui. Ele fugiu. O quê? Como ele fugiu? Então, onde é que ele tá? Não disseram nada? Ele fugiu do orfanato. Acusaram ele de roubar o dinheiro do salário do pessoal. A polícia tá atrás dele. Pode acabar na prisão. Desculpa, mas eu costumo falar a verdade. O que a gente faz? Precisam só encontrar ele. O senhor acha que ele roubou o dinheiro não, mesmo? Não, acho que não. Mas todo mundo sabe que o Fred tinha um sonho. Queria ganhar dinheiro para ir para os Estados Unidos. Ai, meu Deus. Calma, Marina. É óbvio o motivo dele querer ir para lá. Olha, não chora mais. Vamos encontrá-la e vai ficar tudo bem. Até obrigada. Logo. Obrigada. Vamos para casa. Muito obrigada. Para onde você vai? Eu vou dormir em um hotel. Depois eu vou para casa. Por que você não fica lá em casa? Tem bastante espaço. Obrigada. Mas realmente não precisa. Bom? Se você tiver algum problema com seus dentes, me liga. Eu fiz você se sentir mal. Ah, por favor. Sabe, eu entendo você. Boa sorte. Obrigada.
os sapatos. Pega. Oi, papai. Boa noite. Oi, amor. A gente tava te esperando. Esse é o meu filho, o Arthur. Arthur, fala oi pra tia Marina. Oi, eu sou o Arthur. Muito prazer, Arthur. Onde é que a sua mãe tá? O que foi, Arthur? Tá com medo? Hã? Agora eu vou morar com o meu pai. Aham. Com o seu pai, eu entendi. Obrigada, Arthur, pela explicação. Depois eu te conto tudo. Olha, agora vamos jantar, tá? Aqui eu trouxe a comida. Leva pra lá. Maria, leva pro fogão, por favor. Ajuda ela, vamos. Vai lá, tá bom? Tá bem, pai. O que foi? Hoje você vem com seu filho, amanhã com a sua esposa. E onde eu e a Maria vamos morar? A gente se separou já faz 3 anos. Por favor, isso não vai acontecer. Vamos jantar. Não quero. Eu tô com muita dor de cabeça, me desculpa. Fica assim. É difícil para nós. Marina, você tem que continuar. De algum outro jeito. Acha que o Arthur e eu temos uma vida fácil? Ele já entende muito bem que a mãe dele não precisa dele. Ele entende tudo. Eu tô com muita dor de cabeça. Desculpa. Olha, vamos pra cozinha tomar um chá. Você vai ficar melhor. Depois a gente vê juntos como ajudar o Fred. A Maria te contou tudo? Bom, o Fred tá encrencado. Eu não acho que ele tenha cometido o roubo. Pode ter aprendido a roubar no orfanato. O que a gente vai fazer? O que vamos fazer? Pai, já sei o que fazer. O quê? A gente vai ligar pro tio Simon. E quem é o tio Simon? O tio Simon, o policial. Acho que ele pode ajudar. Eu gostei da sua ideia. É muito boa. Ele tem razão. Amanhã eu vou visitar o Pedro. Vou pedir para procurar o Fred. Eu vou com você. É claro.
Que bom ver vocês juntos. O que aconteceu? O Fred fugiu do orfanato. Tá, eu vou atrás dele. Que pena. O menino fez muita besteira. Pedro, encontra ele. Ele não pegou o dinheiro. E quem acredita nisso? Não importa se ele pegou. Como assim? Não temos homens suficientes para resolver assassinatos. Quem dirá? Casos pequenos. Então, o que fazemos? O menino vai acabar na prisão, isso sim, vai acabar com ele. Prestem atenção. Se foi outro que roubou o dinheiro, com certeza vai querer usar rápido. É. Se eu fosse um moleque com dinheiro, ia fazer algo chamativo. Seria bom vigiar o orfanato, quem gasta dinheiro e quanto gasta. Mas ninguém do nosso pessoal vai querer se comprometer com isso. Eu faço isso. Temos que esperar o ladrão levar a gente até o tesouro. Com certeza ele escondeu o dinheiro dentro da área do orfanato, então... Cedo ou tarde ele vai voltar pra pegar. E daí eu pego ele? De jeito nenhum. Deixa que ele pegue e saia. Depois me liga e eu resolvo tudo. Pedro, por favor, eu tenho que ver o Fred, eu tenho que falar com ele. Eu aviso quando tiver novidades, tá legal? Desculpa. Eu tô cheio de trabalho agora. Por favor, Pedro, eu imploro. Eu tenho que ver o Fred. É claro. Espera, Marina. Eu tenho que falar umas coisas com o Sérgio. O quê? Você tá sabendo o que aconteceu com ela? Eu sei que ela tava muito bem nos Estados Unidos e que esqueceu a mãe e os filhos aqui. Peraí. Então, ela não te contou nada ainda? O que ela podia ter me contado? E o que aconteceu de Ela passou 7 anos na prisão. Se não tivesse sido presa, nada disso teria acontecido. Agora você entende? Eu não acredito. Foi? Nada. O Pedro me deu umas instruções e... só isso. É melhor a gente ir. Tá bom. Pasta de menta. E eu com a de morango. Posso usar essa? Podem escovar os dentes com essas escovas. Olha só, precisa apertar esse botão, viu? Faz barulho assim. Legal, né? Por que a minha não faz? Acho que a bateria tá fraca, deixa eu ver. Quem será que é? Mamãe, acho melhor não abrir. Mas talvez precisem da nossa ajuda. Esperem aqui. Já vou. Quem é você? É a mãe do Arthur. Se arruma que nós vamos pra casa. Vou morar com o papai, você vai me abandonar de novo? Já falei que nós vamos pra casa agora! Eu não vou deixar ele sair daqui até o Sérgio chegar. E quem você pensa que é? A nova esposa do Sérgio? A antiga. É claro que é. Você tá mudada, amiga. Amiga? Tá falando sério? Não importa quem é você. Me escuta bem. É melhor ficar quieta ou então você vai parar no hospital. Entendeu? Sai daqui. Agora. Você vai ver só.
Tá assustado? Tô. Arthur, por que você não quer morar com a sua mãe? Porque a minha mãe sai e eu fico sozinha de noite. Eu tenho muito medo. Oi. Por que tocou a campainha? Esqueci as chaves. Olha só, vamos agora pro orfanato. Eu resolvi tudo. Pai, oi. Adivinha, a tia Sabrina veio aqui. Queria levar o Arthur, mas a mamãe não deixou. Obrigado, Marina. Como a gente vai deixar as crianças sozinhas? Então eu vou sozinho. Não. Vai ser difícil. Eu vou pedir ajuda pra alguém. Pra quem? Pra Fada Boa. Se ela ainda não foi embora. Esse é o único caminho que leva até o orfanato. Vamos olhar daqui. Onde conseguiu esse carro? Emprestado do Juan Pablo. Sérgio, você viu alguma coisa? Nada. Você tá tão atento? Esse lugar é muito bom para observar. E dá para ver o orfanato inteirinho de onde a gente está. O Pedro te contou tudo, né? Acha que foi tudo culpa minha? Eu é que sou a culpada. Então eu me enganei. Você não merecia esse destino. Se puder, me perdoe. Ficou tudo no passado. O passado não me deixa seguir. Cometi muitos erros e eu não sei viver assim. Não se preocupa, não aconteceu nada. Quem será agora? Alô? Pedro, é pra você. Pra mim? Uhum. Alô? Marina, vai poder falar com ele. Mas só se for agora. Onde ele tá? Tem um acampamento abandonado perto da estrada. De lá dá pra ver uma casa com teto todo destruído. Tá dormindo lá. Muito obrigada por me avisar. Mas vai logo, estão indo prender ele. Pedro, obrigada, muito obrigada. É o Fred? É, a gente tem que ir logo. Thank you.
Frederico. Frederico. Desculpa, desculpa, Fred. Eu tô indo embora. Não, desculpa. Fred, espera. Fred, espera, por favor, Fred. Sou eu, Fred, eu sou a mãe. Fred, por favor. Espera. Fred. Por que você voltou? Pra te ver, filho. Então volta pros Estados Unidos. Fred. Não teve um dia que não passou que eu não pensei em você e na Maria. Eu não acredito em você. E eu não preciso de você. Sai! Do que você tá falando, Fred? Chega! Eu não quero te ver nunca mais! Fred! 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 Eu sabia que ia ser difícil, mas eu não esperava por isso. Dá um tempo pra ele. Deixa ele pensar. Você ficou ausente por 7 anos e, olha, de repente aparece. Ele tá confuso. Vai ficar tudo bem. Você tem que dormir um pouco, tá? Escuta aqui. Se não me contar, vou incluir no relatório isso aqui como armas brancas. Uhum. Vou te acusar de roubo desse conjunto de armas. Acho que com a sua idade, não vai gostar da cadeia. Eu não peguei o dinheiro. Eu entendo muito bem. Vamos anotar tudinho. Durante a prisão, foram apreendidas 4 unidades de armas brancas. É só ferramenta para esculpir madeira. Esculpir madeira. Eu tô te falando a verdade. O orfanato se recusa a te aceitar de volta. Você não tem pra onde ir. A diretora insiste que eu faça o meu papel, que é te prender. Você só tem uma opção: devolver o dinheiro. Uhum. Não peguei o dinheiro. Demorou. Desculpa te fazer esperar. Pegaram o ladrão? Não. Quem foi pego foi o Fred. Então você também precisa de mim hoje. Não se preocupe, eu cuido das crianças, tá bom? Tá cansada? Vamos tomar um chá. É hora de esclarecer as coisas. Vamos beber um pouco. Tintim. Você tinha razão.
É verdade, eu tinha vindo atrás do dinheiro. Eu sabia. Mas você não sabe de nada. E tá precisando de dinheiro mais que ninguém. E você nem procurou. Pensa, o meu filho deve ter dito onde escondeu. Quem me dera, mas ele não disse nada. Depois da morte do meu filho, eu fiquei completamente sozinha nesse mundo. Tô cansada de ficar sozinha. E eu me sinto bem com você. É mesmo? Não sei por que só tem problemas ao meu redor. É claro que não. Eu me sinto querida. Tá vendo ele? Fica aqui. Tudo que vai acontecer agora. Aonde você vai? Eu vou pegar ele. Tá bom? Tá. Tô indo. Ai! Eu te peguei. Vem, fica pro chão. No chão. Fica quieto. Seu ladrão, eu vou ligar pra polícia. Eu vou contar tudo. Fica quieto, hein? Fica quieto. Eu vou ligar pro Pedro. Segura ele. Você vai ver. Você vai ver só. Alô? Pedro, pega você. Fica quieto aqui. Você vai ficar quieto, moleque. Fica no chão. É. Fica quieto aqui. Eu esqueci das instruções, mas eu peguei ele. A Marina filmou tudo. Hã? Pedro, vem pra cá agora, cara. É. Agora você vai falar que criminou seu amigo. Agora. Pegamos você, cara. Valentina, querida, seja bem-vinda. Como vai? Estávamos te esperando. Que bom que você chegou. Eu agradeço muito a sua ajuda. Vamos procurar um lugar para o consultório, por favor. É claro, é claro. Venha por aqui. Pode cuspir. Então, como está? Normal. Eu vou obturar o sexto dente. Superior direito. Muito obrigada, Valentina. Você é uma mulher incrível. Tem as mãos de ouro, querida. Na verdade, devia agradecer a Marina Campuzano Vargas. Foi ela que me pediu para te ajudar. A Marina? É, o filho dela é criado aqui. O Fred. Jamais teria imaginado isso, é um menino problemático. Então, entrega ele para a mãe. Deixa que ela o crie. Vai ser mais fácil para você.
Principalmente quando desmentirem o roubo. Tá bom. Eu não vou mais atrapalhar. Ela pode preparar os documentos, os necessários. Ah, mas que ótimo. Continuamos? Abra a boca. Olha, não devia ter falado assim com a sua mãe. Você não sabe de nada. Ela não merece essa atitude. Ela largou a gente. Manda ela de volta para os Estados Unidos. Você é um tonto e eu fui tonto com você. Não preciso dela. Ela não estava nos Estados Unidos. Não acredito. Ela passou 7 anos na prisão. Impossível. Ela matou alguém? Não, foi acusada de um roubo em um banco, mas não roubou. Foi enganada. Para, cara. Você não lembra que seu amigo te traiu? Você quase parou na prisão e graças à sua mãe conseguimos pegar o ladrão e te livrar da cadeia. Você não entende? Ela lutou sozinha contra a traição e ninguém ajudou ela. Você não entende de nada. Ela contou os dias para voltar, ver você e a sua irmã. E você falando essas coisas. Eu não sabia. Eu pensei que era... Pensou? Bom. Vamos. Pra onde? Pedi desculpas. A diretora deixou você ir pra casa. Vamos. Tá bom? Tia Marina, você pode desenhar um elefante pra mim? Não sei se eu sei. Mas eu vou tentar. Da orelha. Onde será que ele tá? Não se preocupa. O Sérgio prometeu trazê-lo pra casa, então ele vai trazer. Quem foi que disse que a vida está destinada à liberdade, mas não à arena? Quantas letras? 9. Espartaco. Fred, você voltou pra casa. É. Boa noite. Boa noite. Ah, você tá muito grande. Ai, como foi no orfanato sem a sua mãe? Péssimo. Boa noite pra vocês. Muita boa noite. Por que raios você perguntar essas coisas, mulher? Você é uma doida. Entra. Chegamos! Entra, vamos. Vamos. Me dá isso aqui. Me dá. Você tá grande, Maria. Fred. Oi, Fred. Eu sou Valentina. Prazer em conhecê-lo. Prazer é meu. A gente tava muito preocupada. Graças a Deus, tá tudo bem. Muito obrigado. Eu sei que você me ajudou com a diretora. Não me agradece. Agradece a sua mãe. Desculpa, mãe. Eu tava te esperando. Eu te amo muito. Papai, quando vamos comer o bolo? Pergunta pro Fred. É ele que vai falar. Hoje a festa é dele.
cadê o bolo?